Como estará el tema que ya ni en Portugal quieren a Pedro Sánchez? O senhor presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, não vai entrar em Portugal. E nós não vamos deixar que entre em Portugal. E o senhor Pedro Sánchez só entrará quando necessário mesmo. Porque também não queremos que entre muitas vezes.